research and destroy. Destroy the objective. Search and destroy. Defend the objective. Get ready for the next one. ¿Qué? Search and destroy. Defend the objective. Nossa, não quero ver filhada. Na frente tem dinheiro, na frente. Eu vou achar aqui. Ah, não, cara. Ah, velho, o corredor de B. Que isso? Arquivo 30. Oi, os dois. Se esquece, se esquece. Passa um corredor já. Tá. Afibata. Onde, gente? Caralho. Olha, se existe. Search and destroy. Destroy the objective. It's got the bomb. Esquerda já. Boa, boa, entra. Pode entrar, bom. Tá aqui, ó. Aí, olha aí, vinga, foi do outro vinga. Também. Foi na grade por aqui. Mandei de B. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Caraca, errado. Destroy the objective. Que tirar, velho. Pode entrar, né? Entra, bom. Vai bom. Ela fica bem, Cidinho. Então pode poder lá. Tá onde? Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Destroy the objective. Pode entrar, mano. Ah, tá na madeira. Pô, tira a moeda aí, tá madeira, bastante. Ah, varinha. O que é?
Madeira, madeira, madeira. Peguei madeira, peguei. Madeira, madeira, madeira. Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Tá rushar pelo corredor ali. Search and destroy. Corre, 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 corre. Tem smoke, vamos mostrar aqui na frente ali, velho. Existe tá foda. We've lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Search and defend the objective. Ah, quando a gente tá. Oi, não, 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 não. Ó, oh, tá correndo na frente da água. Vai entrar. Nada, puta. Tá dando no barulho de folha. Correndo na minha frente. Spam flash, pô. The bomb has been defused. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective. Me pegou. Nossa. Aí vinha, aí vinha. Olha esse cara. Nossa. Ai, o sniper entra estranho. Tá me dando uma mãe. Get ready for the next one. Aqui está. Obviamente, né? Então... Search and destroy! Destroy the objective! We've got the bomb! Caraca, tá com... Dois de um bem no cantinho da galinha! Ah, que pedrada, velho! Nossa! Pegada. Tá grave, meu Deus, tá? Sim, tem bem no bar ali, ó! Olha o banheiro, tá? Olha o banheiro. Banheiro, ó. Nossa, banheiro. Ó, tem uma grande banheira. Tudo banheiro. Nem me bota a cara. Be
Banheiro, vai vir banheiro, corredor de B. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Destroy the objective. You get that job. There will be some more. Mario! Oh, não tá. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Destroy the objective. We've got the bomb. Nossa, dois. Dois no banheiro. Tá aqui. Calma. Prestai os tanques, granada! Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective. Boa. Não tem bloco pra atacar, não. But it's not over yet. Get ready for the next one. Search and destroy. Defend the objective. Oh, pegou esse desgraçado. Prossegue, garoto! Barril, CTA. Tem dois CTA. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective. I'm watching it. Fundo de B. B? Corredor, janelinha de B. Solta um corredor de A também. Ó, entrou A? Olha aí. Entrou A, hein? Ah, corredor de A. Voltou pra fora. São dois, hein? Olha, tá na fita.
bomb has been planted. Sabia, tá na bomba, na bomba. Ah, não. We've lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective. Yeah.